Olá pessoal, beleza? Eu sou o Dalton Júnior do canal Eu Sei Que Posso. Como vocês viram no título desse vídeo, vou falar sobre a primeira manutenção que eu precisei fazer nesse Fiat Linea 2011. Tem aproximadamente 2 meses que eu tô com esse carro. Quando eu comprei ele, eu já notei que ele estava com barulho na suspensão. Quando eu passava num buraco, eu notava que fazia um barulho diferente ali na parte da suspensão do carro. Levei para o mecânico para dar uma avaliada. Não pedi para trocar suspensão, porque barulho não necessariamente quer dizer que é suspensão. Coloquei o mecânico no carro, mostrei ele o barulho que estava fazendo e consequentemente pedi ele para que ele achasse qual era o defeito que estava ocasionando aquele barulho para poder solucionar aquele incômodo que era aquele barulho anormal que estava fazendo na suspensão do veículo. E ele levantou o veículo, me mostrou onde que estava ali, aí ele mostrou que o defeito estava aqui na amortecedor dianteiro, final da direção, articulação, pivô, coxim, amortecedor. Foi trocado os 2 terminais de direção, articulação, né? Foi reparado o setor todo por dentro, trocado todos os embuchamentos, óleo novo. Foi trocado também a bandeja do lado direito. A lado esquerdo também é novo, completa, com pivô. Foi substituído também os coxinhos, kit batente, né? Foi dado uma revisão na suspensão em geral. A traseira também aqui foi substituído amortecedor, corpato turbogás, batente e coxinho também superior do amortecedor. As buchas estavam ok, mesmo, mas foi só a troca de amortecedores mesmo, a traseira. Beleza. E aqui ele tá super filé, ok. Óleo novo da direção também, viu? Óleo zero. Tá tudo ok. Aí tá fino. Essa aqui foi a suspensão traseira que foi trocada, porque ela tava vazando óleo. É o coxinho que ele falou que foi trocado. Essa parte aqui esqueci o nome. A manutenção foi feita, o serviço ficou muito bom, bacana, resolveu o problema. Aproveitando, achei um ponto positivo que eu achei do mecânico, porque geralmente às vezes você pede um mecânico para olhar um defeito no carro, ele só vai focado naquele defeito que você mencionou a ele. E já no caso dele lá, ele já foi diferente, me mostrou, por exemplo, o setor de direção também estava com um vazamento de óleo, que ele me mostrou lá que seria bom estar fazendo a troca, fazendo reparo ali das peças. E eu autorizei que fizesse, porque o carro tem que estar ali para atender você na hora que você precisar. Próximo passo será o alinhamento, né? Já que mexeu na suspensão, mexeu no setor de direção, vou precisar de fazer o alinhamento e balanceamento. Vamos lá para valores? Quanto que eu gastei nessa brincadeira toda? Foi trocado, ó, amortecedor traseiro, par, o leque dianteiro lado direito, colchim de amortecedor traseiro, articulação, terminal de direção, reparo do setor que eu comentei aqui no vídeo também para vocês, pivô, coxinha de amortecedor também dianteiro também precisou de ser trocado, óleo de direção precisou ser completado também, já que mexeu no setor, e mais foi a mão de obra do mecânico. Bacana? O trabalho ficou muito bom e o preço final R$ 2.075. Bom? E só relembrando, isso aqui é um Fiat Linea HLX 2011, beleza? Se você gostou desse vídeo, dá um like aí, beleza? E se inscreva no canal. Até mais. Tchau. É o cachorro. O cachorro entra na frente. E eu com isso. E eu com isso. Nossa senhora. Você me mata aqui de susto. Ah, virou. Não, carrinho. Se você escandalar um cachorro, fosse uma pessoa.
Vai devagar, Dalton. Olha lá, que ele tá brincando, então ele assusta e ele vem pra frente do carro. Olha pra você ver, olha, viu? Eu imitando o cachorro. O cachorro foi sair lá no treinamento. O cachorro. Toma aí. Nossa, é muito lindo. Como é que pode ser tão